Fala, galera que assiste meu canal, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui gravar mais um vídeo da série Minecraft. E hoje vamos aqui mostrar o gatinho lindo que eu consegui, igual ao do Felipe Neto, bem igualzinho, ó. Vamos aqui agora dormir e olha como é que ele dorme. Gente, peraí. Ó. Vou até tirar print. Ai, não deu tempo. Mas tudo bem. Vamos voltar pra tela normal. Se tá com fome, meu neném, se tá com fome, mamãe vai buscar uma comida. Que essa cara de zumbi. Aqui. Não dá pro neném. Ó, tem um rato demais. Eu não estou com fome, não. Mas, olha que linda plantação que eu fiz. Cresceu nada. Mas faz pouco tempo que eu fiz uma galinha, me dá galinha. Creep, vem aqui, Creep. Vamos. Seu nome será Severo. Sei lá. E aí, vem aqui. Vem aqui. Eita. É, gente, parece que não deu certo, não. Meu filho, você não me seguiu. Era pra ter seguido. Não deu certo. Ei, volta aqui, volta aqui. Oxe. Galera, olha só a minha casa. Vocês estão vendo o resultado. Eu prometo que nos próximos vídeos, se não for nesse agora, que vai ser o próximo, nos próximos eu vou estar com a casa estreando ali. Bem ali. Ali, ó. Aqui. A Bela Vista. Tudo muito lindo. Ai. Que isso? Meu Deus do céu. Será o que acontece atacando elas? Gente. Que é isso? Gente. Consegui. Não, miau, você não fala. Não pode. O que é isso? Será o que é isso, rapaz? Sai fora. Puxa. Gente, qual é o meu objetivo de hoje? O objetivo de hoje é conseguir um cavalo. E lá já temos um cavalo. Eu falei que se eu não achasse um de bolinhas, aquele seria o Jussara. Mas, como eu não encontrei mais o Jussara 2, igual o Felipe, então esse aqui será o Creusete. Para homenagear os Jussaras do Felipe Neto. Este daqui será o Creusete. Nada a ver. Opa, ouvi um barulho de zumbi. Creusete, onde é que tu se meteu, menina? Cadê? Não acredito. Tu se enfiou aí, rapaz. Creusete, saia de cima, mulher. Venha pra cá, rapaz. Eu desisto. Gente, eu tô dando a impressão de que o Felipe Neto falou é verdade. Rapaz, ele tem uma mania de ficar em cima da fornalha e dos baús. Gente, o que é isso? Enfim, nosso objetivo de hoje é encontrar ferro. Sim, ferro.
Acho que seu nome vai ser Miojo, hein? Vai ser Miojo. Ô, Miojo! Fica aí! Tu também, Creuzete. Bora, passa pra dentro. Tu não vai ficar roeira, não. Oxi. Gente, eu tô achando que eu devo fazer isso. Entra. Creuzete, entra. Tá anoitecendo. E finalmente consegui prender a Creuzete. Mas, gente, por que todo dia aparece isso? O que é isso? Esse negócio tá dropando as coisas aqui e pede coelho. Sei lá o que é isso. Puxa. Gente, eu não gravei. Esse gato subiu aqui e veio para ali. Miojo! Como você se atreve, cara? Ok, vamos logo pra caverna. Ô, Miojo, se tu ficar sentado no baú, não dá pra abrir, Miojo. Sai daí, Miojo. Bora, rapaz. Vem. Miojo. Ai. Sentado. Não vai pro baú. Não. Oxi. Minha fonte de natureza. Caverna. Ferro! Ferro! Nossa, não tem nada aqui. Eu com certeza não vou descer lá. Não vou. Minha fonte de natureza. Ferro. Ok, vou embora. Não tem nada. Só tem esse ferro. Ok, vou voltar pra casa e volto. Chegando em casa. Miojo! Olha o que eu tenho aqui, Miojo. Miojo, olha o que eu tenho, Miojo. É, eu sei, isso é só um bloco. Como eu disse, na minha opinião, eu ia usar... Credo, o que foi isso? Eu ia usar... Não. O carvão, a fornalha, somente para fazer coisas necessárias. Uma sombra de esperança, ferro. O que tá acontecendo aqui? Miojo, para de miar meu pé do ouvido, Miojo. Que bonito, hein, Miojo? Que bonito, hein? Em cima do baú de novo, Miojo. Eu não já conversei com você? Não pode subir em cima do baú. Não. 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 Galera, e olha isso aqui. Olha aqui. Temos muito trigo. Muito trigo, quase que cai na água. Trigo. Ótimo. Tá ótimo demais.
Miojo, sai de cima daí, Miojo. Sai de cima daí, eu preciso abrir o baú, Miojo. Mas rapaz, que miojo teimoso. Gente. Mais um. Ótimo. E essas melancias que não crescem nunca? Bom, galera, agora a gente vai tentar fazer o quê? A fogueira. E para isso, a gente vai precisar de madeira escura. A madeira bem escura. Eu vou procurar ali, né? Vai demorar e muito. Percebi. Bom, gente, consegui aqui um pouquinho de madeira. Eu peguei bem pouco porque eu só vou precisar fazer uma fogueira. Mas demorou bastante. Foi quase 1 hora aqui procurando essa madeira, né? Como eu só preciso de 3 madeiras, vamos colocar aqui, né? Aí vamos colocar isso aqui. E agora coloca o carvão. E faz a fogueira. E ela vai viver bem aqui. Ficou linda. Nossa. E bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu likezinho feliz. Se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum dos vídeos incríveis que vem por aqui. E foi isso. Tchau, tchau.